Vai me ver com outros olhos ou com os olhos dos outros? Eu sou René Descartes, com a graça de Deus. Que espécie de lugar é este que nos pergunta onde estamos? Nunca me deixe passar por acordado. Tendem a provar que existo. Das 6 horas da tarde, acenda a luz dos lampiões.